E, terminando o programa de hoje, vamos ouvir e ver de novo o maestro João Carlos Martins, agora com a cantora Eliane Chagas. O nome da música é uma das favoritas do Juca, Melodia Sentimental. Vamos lá. Vila-Lobos faz parte da Sinfonia da Floresta Amazônica. Muito obrigado, João Carlos. Muito obrigado, Cristiane, Juca, Vitor. Parabéns. E chegamos, então, ao final do programa de hoje. A todos vocês.